Cara, tu podia. Podia. Bora. Vá. Passa na perna dele, bora. Passa na perna dele aí, bora. Mantenha a pegada, mano. Fecha. Sobe. Bora. Sobe, mete o ganchinho aí, bora, sobe. Bora, não deixa passar meio, entra com o joelho. Entra, boa. Vamos buscar um braço aí, bora. Fecha isso aí. Bora, entra por dentro aí, ó. Pega o braço dele aí, ó. Lapela. Bora, Amiloca, dê o braço esticado, lembra? O braço dele esticado aí. Bora, sobe. Empurra ele, põe o pé no quadril dele, põe no fim. Põe o pé no quadril, ó, não deixa. Bora, Nene, dá o braço esticado aí, Nene. Vamos partir com o Amiloca aí, Nene. Bora, Nene. Põe o pé no quadril e joga pra frente, bora. Bora, vamos tacar pescoço aí, bora. Aí, ó, traz esse braço aí, puxa ele. Vamos pro braço aí, agora pega o outro. Vamos raspar nele, bora. Põe um dedão pra dentro aí, ataca o pescoço. Isso, puxa ele pra você. O braço esticado aqui, olha, Meloca, vai, gira, segura o braço, segura lá, agora gira e pega o braço, pega o braço dele que tá na sua barriga aí, ó, segura. Não, vai fazer força à toa aí. Fecha agora. Fecha pelo. Aí, ó. Isso. Bora. Vamos atacar. Isso lá no fundo, lá joga o cotovelo pra dentro. Né? Olha aqui. Né? Fecha a guarda. Fecha essa guarda e olha aqui pra mim. Olha aqui, isso, enfia a mão aí, pega o braço dele aí, ó. Vai na lapela, agora pega a lapela lá do lado de lá. Isso, enfia esse braço aí, enfia e pega. Vamos, enfia, pega esse braço aí, ó. Vamos. Dá, isso, bora. Bora, ajusta isso aí, pega lá no fundo. Olha aqui pra mim. Pega a lapela dele. A lapela dele lá, no pescoço, isso. Pega lá no fundão. Estica a lapela com a outra mão. Isso, vai lá no fundo. Busca lá no fundo. Isso, fecha a guarda aí, busca lá no fundo. Não solta esse braço. Não solta. Aqui, ó. Em cima do pescoço dele, aqui, ó. Pega o braço lá de novo, dá pela pela lá, ó. Isso, lá no fundo, pega ele lá no fundo. Lá no fundo, pega mais em cima se você puder. Vai lá no fundo. Agora aqui, ó, a outra mão vai na nuca dele aqui, vai no estrangulamento, mantém a pegada. Isso aí, isso. Pega mais lá no fundo lá, vai lá no fundo. Vai, isso aí, ó, já incomodou ele, mantém a pressão que já incomodou ele. Enfia a mão lá no fundo, dedão pra dentro aí, ó, isso. Essa mão que tá na nuca dele, mas lá atrás da cabeça dele mesmo, dedão lá atrás, raspa ele aí, ó, esgrima ele por dentro e raspa ele pra lá, isso, é isso mesmo, mas mantém esse braço preso.
Amigo, ele tá com vantagem, hein? Tá com vantagem, hein, Nico? Agora é a hora de passar. Bora. Ganhou, ganhou, grava as costas dele. Não, não senta, não senta. Outra vantagem pra ele, hein, Nico? Olha, Nico, duas vantagens dele, hein? Vamos quebrar, vamos quebrar.
pegar o triângulo aí, Tassis. Vou pegar o triângulo aí, Tassis. Tranquilidade. Normal. Mata a mão.
A tamanga. A tamanga, tá? Bora. Presta atenção. Com calma. Com calma. Balança o cara, anda com ele, isso. Só andar. Aí, ó. Aí. Tranquilidade. Aí, ó. Tá na perna. Matou o jogo por dentro, isso aí, ó. Boa. Bora. Calma, hein? Tá passando. Boa. Aí, ó. Fechou. Paciência pra abrir. Paciência. Paciência aí. Agora pra pegar! Pra pegar! Pra pegar, hein? Vai, vai pegar! Pra arrancar! Boa! Arranca fora! Pra arrancar! Se pega, pega logo! Pega pra estufar logo! Pega pra estufar! Vai! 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 Pega pra arrancar! Bora, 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 bigode! Bora, essa é a sua! Vai, vai! Boa, boa! Não deu nada não. Ele que puxou. Foi nada. Nada não. Vai ficar na sua aí. Isso. Deu nada não. Não. Ele tirou. Ele puxou. Aqui. Fica na sua. Foi nada não. Vai, lá. Você viu cruzado do jeito lá dentro? Deu cruzada não, deu nada não. Ele foi pra cima.